ήμουν στον Οβολοστάτιν εχθές. Ora, ora, essa é a Cassandra de Ágida, a portadora da águia, mensageira de Zeus. Ela quem lançou mil corações. Alcibíades, sou conhecida por muitos nomes, mas esse último parece ser da minha própria autoria. Meu jovem amigo Arquimedes aqui poderia usar seus talentos lendários para conquistar o objeto do seu desejo. Você terá a minha eterna gratidão. Qual é o trabalho? Você já ouviu falar da Práxila? Esse nome é familiar. Quem é ela? Quem é ela? Uma poetisa abençoada pelo próprio Apolo. Ela descreve os deuses como se fossem seus amantes. Sua lira é uma arma lendária empunhada em suas mãos. Eu quero conhecê-la. Mas falar com uma deusa como ela é... aterrorizante. Ah, que absurdo! Geralmente você dá a uma mulher algumas flores e ela lhe mostrará sua flor. No entanto, é Práxila. Ela não se impressiona facilmente. Mas é claro, nenhuma flor comum servirá. Elas precisam ser dignas de uma deusa. Eu venho a esta costa todos os anos para o festival de poesia. De todas as flores bonitas, nenhuma se iguala ao aroma e brilho da rosa coral. Colhe algumas e todas as portas e pernas se abrirão para você. Voltarei com suas flores. Onde posso encontrar a rosa coral? Parece rara. Você estaria certa. No entanto, como todas as coisas boas da vida, elas exigem mais trabalho do que a maioria está disposta a ter. Elas estão no topo de uma montanha próxima. Já ouviu bastante. Por favor, se você tem habilidade com a espada e o coração, como Alcibíades diz, você retornará para mim com a rosa coral. Como poeta, é melhor que eu fique no acampamento enquanto você faz a caminhada. Você seria comida fácil para os lobos e ursos. Eu voltarei com as rosas. Essas devem ser as rosas coral. Thank you.
Eu encontrei suas rosas, Coral. Você voltou. Isso é perfeito. As rosas são perfeitas. Olhe o brilho dela, a fragrância. Agora você deve entregá-las para ela. Você veio até aqui para encontrá-la. Você deveria fazer isso. Por favor, eu estou nervoso para falar com ela. Eu escrevi um poema para recitar. Aqui, deixa eu te ensinar. Eu diria tudo errado. Eu sou uma mistius, não poeta. Então você pelo menos entregaria as flores enquanto eu ensaio? Tudo bem, mas o resto é com você. Ok, ela está na barraca dela. Ali, vá lá e entregue a ela. Praxila, eu tenho flores para você do Orquimedes de... algum lugar. Eu não lhe disse para pegar o vinho há 5 minutos? Cassandra de Ágida, apresento-lhe minha querida amiga Praxila, musa de Apolo e amante das cordas de ouro. Você é a Praxila? Não esperava uma barda idosa mercenária de Ágida. Seria tolice da minha parte assumir que uma mestra das artes seria jovem. Praxila, essa é Cassandra de Ágida, portadora da águia, mensageira de Zeus, lançadora de mil... Cassandra, ai, ai, conjura pedra e luz de forma similar. Deixa senhoras e rapazes a cantar? Mulheres doentes e homens admirados sempre ficam ao lado dela. Ah, uma verdadeira gênio. Olhe para esses ombros. Uma soldada espartana? Um espinho ao lado dos tiranos. É ela que ousa desafiar Poseidon. Alcibíades, vou manter meus olhos nessa. Os poemas que ela escreve sobre mim nunca são tão gentis. Tenho flores para você. Mas não são presentes meus, são presentes de Orquimedes. Ele está... Bom, ele estava ali. Uma rosa coral? Vou ter que pedir a minha serva para adicioná-la à pilha. Eu também prefiro ações e gestos fáceis. Onde está aquela serva? Eu juro, a cabeça dela deve estar chacoalhando com pedras. Eu queria que ela chacoalhasse minhas pedras. Acaicus sumiu. Aquela idiota deve ter pegado e fugido com ela. Acaicus? Acaicus é a lira lendária de Praxila. Momentos antes de você chegar, eu tinha a deixado de lado depois de afinar. Eu não posso subir no palco sem Acaicus. Realmente vi Orquimedes saindo bem apressado. Precisamos pegar aquela lira de volta. Por favor, sem Praxila para servir de inspiração a todos, este festival é só um bando de jovens medindo o tamanho do verso deles. Encontrarei o ladrão e devolverei a lira. Procure um homem chamado Orquimedes. Eu conheço um Orquimedes. Caso contrário, não. Ele poderia estar segurando uma lira. Há tantos homens segurando liras aqui quanto folhas de grama em um campo. A lira de Praxila sumiu. Você a viu? A lira de Praxila sumiu? Que má notícia. Primeiro sem Eurípides e agora isso? Creuses realmente está em uma maré de azar. Estou atrás de uma lira perdida. Não estamos todos? Estamos?
Conhece um homem chamado Arquimedes? Arquimedes? Arquimedes! É aquele garoto que anda com os víboras. Sim, conheço ele. Ele vem ao festival há 3 ou 4 anos, talvez. Víboras? Quem são eles? Sabe como é. As pessoas se sentem pequenas, então elas se unem para fazer com que o resto de nós se sinta menor. Eles tomaram o templo de Atena e Tônia um tempo atrás. Agora é difícil pegar a estrada sem ser ameaçado com uma faca. Acha que é pra lá que Arquimedes levaria a lira? Espero que não, pelo bem dele. Os víboras são perigosos. Se ele estiver com a lira, eles provavelmente darão uma surra nele. Ele é um desses garotos que eles mantêm como camuflagem, se é que você me entende. Ele estava com a lira? Não o vi com uma. Vi ele falando com você, depois andando em direção à barraca de Práxila. Ele e a bela ilota de Práxila têm andado juntos, escondidos. Assumi que eles estavam, você sabe, plantando um jardim. O templo de Atena é o melhor lugar para vender uma lira roubada? Você pode comprar e vender qualquer coisa aqui, infelizmente. Mas ir até os víboras garante que a pessoa de quem você roubou não irá segui-lo. Uma pena. Era um templo tão bonito. Obrigada pela sua ajuda. Espero que você encontre a lira. Tome cuidado com os víboras do templo de Atena e Tônia. Você é a serva, a mesma que desapareceu ao mesmo tempo que a lira. Eu posso explicar. Arquimedes falou comigo e disse que usaria as dracmas para comprar minha liberdade. Quando escapamos, ele disse que queria levar a lira para os víboras. Eu disse não. Os víboras disseram sim. Então agora os víboras têm Arquimedes e a lira. Quanto a você, pode voltar para Práxila e pedir desculpa se realmente quiser ajuda. Deve ser onde estão Arquimedes e a lira.
Ah, graças aos deuses, estou vivo. Esses bandidos horríveis me chantagearam para roubar a lira. Eu duvido. Eles atiraram de mim. Malaca! Tiveram o que mereciam. Eles te forçaram a roubar a lira de Praxila? Não. Eles me deram a confiança que eu não tinha. Nós bebíamos e reclamávamos sobre poesia no festival e... eu deixei escapar que Praxila é minha mãe. O quê? Praxila é a sua mater? Sim. Ela abandonou a mim e a meu pai quando era criança. Algo sobre seguir seu destino de ser uma poetisa errante. Meu pai, Acaicus, fez essa lira pra ela como presente de casamento. Ela a amava mais do que a nós. Eu queria que ela se sentisse do mesmo jeito que nós nos sentimos quando ela foi embora. Praxila nasceu com talento para as artes. Era direito dela segui-lo. Ela deveria ter pensado nisso antes de decidir ter uma família. Queria que meu pai nunca tivesse feito aquela lira pra ela. Falando da lira, eu sei que está com você. Malaca. Está, mas foi danificada na luta. Espera! Antes de ir, eu preciso de um conselho. Devo falar com Praxila? Eu não sei o que fazer. Aproxime-se de Praxila como você mesmo e fale com ela. Talvez ela sentisse sua falta e não soubesse como voltar para casa. Eu preciso de tempo para pensar em tudo. Meu pai, minha mãe, meus amigos. Por favor, não diga a Praxila quem eu sou. Encontrei a lira, mas não inteira. Ah, obrigada. Oh, Acaicus, em qual travessura você se meteu? Ah, Cassandra, ladra das ladras. Fico feliz que tenha trazido Acaicus de volta pra mim, mas preciso pedir outro favor. Precisa da ajuda pra consertar a lira? Perceptiva também. Olhe isso. A madeira se tornou mole, o corpo está lascado, está descolorido, até desafinado. O que pode ser feito para salvá-lo? Creuses tem tido este festival há anos. A cidade é construída em torno dele. Naturalmente, como os instrumentos são tão frágeis quanto o coração de um poeta, há um mestre construtor de liras em Porto de Creuses. Não muito longe. E desde que foi provado que nada é seguro nessas colinas, precisarei de músculos para a proteção. Te ajudo a chegar lá em segurança. A jornada valerá a pena. Venha. Eu vou seguir você. Eu tenho muitas boas lembranças deste lugar. Eu vi o porto se tornar cidade e uma pequena reunião de amigos se transformar em um grande festival. É mais lar que casa. Seu amor verdadeiro é uma lira e o seu lar um festival de poesia? Você nunca quis criar raízes em algum lugar? Doce criança. Minha vida não é tão simples quanto você imagina. Sou como Zéfiro. Preciso ir onde quiser. Eu aprendi isso da forma mais difícil. Então só se importa consigo mesmo? Se vive sua vida em função dos outros, qual é o sentido? Você não é nada mais que um escravo, um animal leal, na melhor das hipóteses. Pessoas podem se machucar. Se eu tivesse vivido a vida esperada de mim, tradicional e doméstica, eu teria morrido. Morrido por dentro. E não como se tivesse me jogado ao mar. Eu sei do que eu preciso. Parece que o festival aqui é muito menos formal do que os outros que encontrei. Sim. Dioniso reivindicou nossas oferendas a Apolo e nos concedeu o presente do êxtase. Entendo por que isso atrairia pessoas de longe. Não entenda mal. Timica, onde está você?
Quem está fazendo todo esse maldito barulho? Ai, o cheiro do mar é quase o suficiente para esconder seu fedor, Timica. Praxila, tenho colhido frutas a semana toda para jogar em você. Um grande elogio vindo de você. Eu preciso de um favor. A Caicos foi sequestrado por algum idiota e precisa de um novo pescoço. Essa idiota? Esse idiota carrega uma lança afiada. Eu contratei esse músculo aqui para trazer a Caicos de volta. Agora ela tá me fazendo companhia. Tudo bem. Dê ele aqui. Pobre companheiro, foi atacado. Mas você pode consertar, né? Claro que posso consertar ele. Eu sou o melhor par de mãos que você vai encontrar fora de Atenas. O problema é que a Caicos é um garoto especial. Eu tenho muitos materiais, mas nada digno dele. De quais materiais precisa? Eu tenho o que preciso para o pescoço, mas o velho pegou as cordas e o jogo quando se rompeu. Ah, tem uma rachadura na caixa de ressonância. Isso precisa ser substituído. O que devo procurar? Alguns usam osso para o jugo e o pescoço, mas nada se compara à madeira, na minha opinião. As cordas são feitas de tripa e poderíamos usar uma concha para a caixa de ressonância. Essas cordas não parecem tripas para mim. Elas são apenas de molho por um longo tempo e puxadas. Tenho certeza que você vai gostar de matar alguns animais lendários para ajudar a Caicos a cantar. Já vi lírias com cascos de tartaruga como corpo. Não há muitas tartarugas nesta costa, mas uma boa concha resistente deve resolver. O que é um jugo e que madeira você precisa para substituí-lo? O jugo é a barra transversal à qual as cordas estão presas. Claro que é. Ele precisa dobrar. Uma madeira maleável é muito melhor. Acho que todos concordamos nessa. Voltarei com os materiais para consertar a Caicos. Lobos são animais ferozes. Eu vou estripá-los para Praxila. Espero que as tripas sejam suficientes para consertar a Praxila. Essa concha deve ser perfeita para a lira de Praxila.
Deve ser madeira suficiente para uma nova lira. Tenho tudo o que precisamos. Excelente. Dê aqui. Tenha cuidado. Ele vai gostar mais de mim quando eu terminar. Você sempre foi muito rude com o seu dedilhado. Bom, essa é a primeira queixa que eu ouço sobre isso. Aqui está ele, parecendo mais bonito do que nunca. Você chama isso de seu melhor trabalho? Está me roubando descaradamente. Ah, cala essa boca e vá ensurdecer as massas com o seu lamento. Obrigada pela ajuda. Aqui estão suas dracmas. Eu preciso de um tempo para testar a Kaipos. Eu posso precisar de alguma ajuda depois, então dê uma passada na minha barraca quando tiver um tempo. Claro, se eu estiver na área. Mistius retorna. Você tem tempo de acompanhar a Kaipos e eu em nossa performance em triunfante? Depois de tudo, jamais recusaria. Excelente. Nos reunimos mais uma vez. Então somos uma equipe agora? Ainda posso esperar receber o pagamento? Depois da minha apresentação, dracmas não faltarão. Confie em mim. Você dedicou sua vida à sua arte. Deve ter muito a mostrar. Escrevo uma centena de poemas todas as noites quando vou dormir e jogo fora uma centena todas as manhãs quando acordo. Felizmente, alguns sobreviveram para tocar as pessoas. Você tem favoritos? Tem um que é muito conhecido e muito querido para mim. A coisa mais linda que eu abandono é a luz do sol. Em segundo lugar estão as estrelas brilhantes e a face da lua. Depois, pepinos maduros, maçãs e peras também. Soa bem. Melhor irmos andando. Então, pepinos? O sol nos dá o fruto das árvores como o fruto das entranhas. Em seu poema, você diz que abandona o sol. Por quê? Eu não. Adonis, na hora da morte, perguntam para ele sobre as coisas mais belas que ele abandonou. Para mim, não há beleza maior que a do sol, da lua e das estrelas. Ah, por que perguntam isso pra ele? Adonis é a beleza encarnada. O que seria tão bonito que até ele teria dificuldade pra abandonar. Entendo. Ah, parece que conseguimos. Maravilha. É Praxila! Ouvi que ela vinha este ano. Praxila! Recite alguma coisa para nós! Tenho recitado esse poema há anos. Cassandra, me faria a gentileza de me permitir ouvi-lo novamente pelos seus lábios? Não conseguiria. Besteira. Você sabe o que é preciso para fazer jus a ele. Que tal uma coisa nova este ano? A coisa mais linda que abandono é a luz do sol. Louvado seja Apolo! Em segundo lugar estão as estrelas brilhantes e a face da lua. Esse é um dos meus favoritos. Depois, pepinos maduros, maçãs e peras também. Esse sempre foi meu verso favorito. Fico feliz que meu poema te tocou tão profundamente, Cassandra. Já pensou em trocar sua lança pela lira? Prefiro ficar com as espadas. Obrigada. Não seria um festival de poesia sem alguém causando confusão. Praxila, proteja-se.
Eu dou conta deles. Não vai sobreviver. Acontece todo ano. Algum maldito idiota bebe vinho demais e acaba morrendo. Não sabia que festivais de poesia eram eventos tão animados. Verdade. Preciso de um momento para me recuperar. Vamos voltar para minha tenda. Ah, mas temos um final feliz. Praxila, foram necessários longos anos de introspecção e várias noites de lágrimas para chegar a este momento. Eu sou o Arquimedes, seu filho. Quando ouvi o nome do homem que roubou a minha lira, suspeitei que pudesse ser você. Sonhei em te machucar como você machucou a mim e ao meu pai milhares de vezes. Mas eu só te conhecia como a mãe que me abandonou e não como a artista que acabei de ver. Assim como Adonis lamentou a beleza que ele abandonou, eu também abandonei o que tinha de mais precioso na morte da antiga eu. Você não está morta. Nenhum de vocês está. Usem essa oportunidade e vejam o que podem construir juntos. Obrigada por toda a sua ajuda.